tempo fechado com os prédios na frente, o sol vai estar lá. Mesmo com guerras, com perdas, tão olho pro topo, o bloco vai estar lá. A dinastia continua. Aí, eu tinha na mão, tô jogando bolinha alto, tô enfiado, fresco bom. Aí, parceiro, meu aliado, cê é mais rei que Johnny e papai é pra pegar um bronzeado. Aí, minha mãe, tá rindo, é absurda. Não te ouvindo, essa pessoa, irmã, preferia ser surda. O bagulho é sério, cê nem entendi que cê falou na rima, porque cê rimou e não mostrou disciplina. Pode crer, meu mano, para de desespero. Porque o seu queixo é igualzinho meu cotovelo. Eu chego esculachando aqui na rima improvisada. O meu dente fumando cigarro, sem caô. Se ligando meu papo, vou rimando com amor. Sabe por que, mano, eu curto clima. Eu peito no meu dente e encontrei problema aqui na rima. Alguns focos, pode levar fé. Sumi com meu dedo e depois sumi com o dente de Pelé. Eu tô levando, parceiro, se não me engano. Hoje eu tenho que te ensinar. Tu tu é viado, tua cara feia pra caralho. Igual meu joelho ralado. E o bagulho é sério, inglês. Rapaziada, primeira semifinal, que volta pra um, não volta pra outro. Eu quero barulho pra quem gostou mais da rima da MC Pelé e do Samurai. Barulho pra quem gostou mais do freestyle da rima do Pinto é o Tim. Barulho para Pinto é o Tim. Pelé e Samurai. Mão pro alto para Pinto é o Tim. Levanta aí. Mão pro alto para Pelé e Samurai. Eu sou de esquerda e não direito. Põe o meu parceiro, não se
sua Bahia, sua irmã tá pegando minha fica trança. Pega a visão, isso é ensinamento. Tá filho do Bote Sérgio com a fita isolando. Passado, menor, cristal alternativo. Seu rap na balança, Deus do Deus, irmão. Que ele falou, mano? O bagulho é sério, pra mim tu é o viado. JR, eu sou eficiente. Um olho pra cada lado. Mesmo assim, não enxergou seu doente. Muito balado, isso é pai que pelo samurai foi insultado. Eu tô ligando, tem que gastar. Infelizmente, nós só estamos chegando, é preparado pra te matar. Meu irmão, deixa eu te falar. Tu não vai ter preparado pra matar, irmão, vou ter que te gastar. Tu não veio preparado pra matar, vai procurar um centro de recuperação que você precisa se tratar. Que o tempo já tá correndo. Samurai Pelé. Tu me surpreendeu hoje. Ali que eu não sei. E Aldin. Tu me surpreendeu hoje. Para o meu Deus, eu do cristal, meu mano. Samurai Pelé. Rima de Bim e Aldin. Bim e Aldin. Samurai Pelé. Levanta o botão e eu acho que. Lembrando que quem vota pra um não vota pro outro. Só levanta a mão quem gostou da rima do freestyle de Bin Aldin. Quem votar pra um não vota pro outro. Agora só levanta a mão quem gostou da rima do samurai do Pelé, família. Vamos lá, só levanta a mão, Bin Aldin. Vamos lá. Bin Aldin, só levanta a mão, Bin Aldin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22. Botou a mão andando. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Não conta agora quem gostou do Pelé e Samurai. Pelé e Samurai. 47. 1, 2, como eu botava aí? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pelé e Samurai para a próxima.